14º salário, pode sair ainda esse mês? Você não sabe bem qual o valor e quem vai ser beneficiado? Então fica comigo nesse vídeo até o final, que o 14º salário, se vai fazer diferença para você, você precisa saber dessas informações que eu vou passar agora. E eu me chamo João Adolfo de Souza, sou especialista em crédito consignado e venho aqui sempre trazendo notícias e informações importantes para aposentados, pensionistas do INSS. E não se esquece de se inscrever aqui no canal para você não perder mais dinheiro por falta de informação. Do 14º salário, pessoal, então tenho que conversar com você e explicar para você com detalhes completos como que começou o 14º e como realmente ele está, qual a situação real, se ele realmente está iminente de sair. Então, pessoal, o 14º ele começou lá atrás com uma ideia legislativa que foi criada pelo Quarteto, foi protocolado com o Sandro. Para quem não sabe quem é o Quarteto, é o meu canal, o canal da João Financeira, do Felipe Brito, do Milton D'Antunes e do Dr. Sandro Lúcio Gonçalves. Nós pensamos em uma ideia porque realmente sabíamos que os aposentados tinham esse problema, porque o 13º salário ele virou fumaça. Ele foi antecipado e a gente sabe que vocês têm dificuldades financeiras sérias, graves, e ajudaram a sua família. Então o 14º seria sim uma coisa maravilhosa. E ele sim, ele está bem perto de sair, por isso que eu peço para vocês, fiquem no vídeo até o final que eu vou explicar as duas maneiras que tem ainda do 14º salário sair, e são chances reais dele sair. Então, pessoal, depois que ele se tornou essa ideia legislativa, que foi votado com sucesso por vocês, passou de 60 mil votos, então os parabéns fica para vocês, que transformaram ele numa SUG, né? Uma SUG que é uma sugestão legislativa, então, que chegou lá na Comissão de Direitos Humanos do Senado, que realmente foi debatida pelos senadores e foi, sim, foi apoiada pelo senador Paim. Ele já teve live aqui no canal, ele falou já que vai abraçar essa causa e ele tornou isso também agora um projeto de lei, que é o projeto de lei 3657. Então, já é mais uma chance desse 14º sair e ele está, inclusive, para ser pautado já o 14º salário. Essa é a possibilidade número 1. Mas o que resta realmente para o PL 3657 ser aprovado? Como que funciona? Então, esse projeto de lei, ele precisa realmente passar, ser pautado para votar na Câmara lá do Senado, tá? Nos senadores, vai ser aprovado nos senadores e depois passa para os deputados e passa para a sanção do presidente. Então é um processo um pouco mais longo, mas é sim uma possibilidade bem interessante e possível de acontecer, visto que vários senadores já vieram aqui no canal, vários deputados já estão apoiando o 14º salário, o que realmente é um ponto positivo. Já pode deixar o like aí que eu sei que você vai gostar dessa notícia. Mas então, qual, João? Qual é a outra solução para sair o quanto antes e ainda mais rápido o 14º salário? Então, realmente essa possibilidade existe, ela está iminente de acontecer, porque aconteceu o quê? Aconteceu uma INC, INC 704, feita pelo deputado Jesus Sérgio. Então, o que, que é isso? O que, que é uma INC? É uma indicação da Câmara e ela é diferente. Uma indicação da Câmara, pessoal, ela passa direto para o governo, ou seja, ela vai direto para o Ministério da Economia, que é o Paulo Guedes e a sua equipe, que vai analisar então o 14º salário, vai ver se é viável, e a gente está torcendo muito que sim, que ele vote favorável a isso. E o que, que significa? O que, que pode acontecer? Com essa INC, ela é muito mais rápida, porque ela vai direto lá para o Ministério da Economia e ela pode já passar para o Bolsonaro diretamente. Não precisa todo esse trâmite aí de passar nos deputados, passar nos senadores, que demora. Ele vai direto para o Bolsonaro, que pode sancionar logo como uma medida provisória. Mas o importante, pessoal, por isso que eu disse, nós temos duas tarefas importantes, pessoal, para a gente fazer para que o 14º salário seja aprovado e de forma emergencial, como uma medida provisória. A primeira é compartilhar esse vídeo que vocês estão vendo agora para que mais pessoas vejam e a gente multiplique o bem, porque tem gente que nem está sabendo ainda que existe a possibilidade do 14º. Se você compartilhar esse vídeo, com certeza você vai estar ajudando a apoiar o 14º salário para que ele saia. E também, aqui embaixo na descrição desse vídeo, tá? Para vocês colocar o seu apoio nessa INC, que
que é a ANC que fala sobre o 14º salário. Então, se você fizer isso, compartilhar e ainda apoiar a ANC, é muito possível, gente, que seja aprovado de forma rápida o 14º. E a outra chance, pessoal, é de vocês cobrar os senadores para que coloquem em votação o PL 3657, para vocês cobrar todos os senadores e o Davi Alcolumbre, que é o presidente do Senado, para ele pautar, então, o 14º salário. Essa seria a segunda alternativa. Então, hoje vocês ficaram sabendo de duas chances que o 14º pode acontecer. Se você gostou dessas notícias, deixa o like, não esquece de compartilhar esse vídeo, porque nós temos que multiplicar esse vídeo para que as pessoas entendam o que é o 14º e realmente pode ajudar muitas, muitas pessoas. Eu fico por aqui, o meu muito obrigado, até o próximo vídeo, não se esquece de se inscrever aqui no canal para você não perder mais dinheiro por falta de informação.